chama a gente a debater paz. Nossa escola quer cultura de paz. Junto com a CIPAF, tamo junto. Junto com a CIPAF, tamo junto. É hora de mudar. Chama a comunidade e tornar. É nossa escola um lugar de igualdade. É hora de ouvir a voz da consciência. Fortalecer, unir e acabar com a violência. Chama junto a debate e faz. Nossa escola quer cultura de paz. Junto com